Bom, Juninho, falar sobre, claro, essa vitória que veio fora de casa, 3-2, agarra, enaltecendo da equipe, e ao mesmo tempo, mostrando que o Avaí está vivo nessa briga pelo retorno da competição e também jogando um pouco de pressão para a Chapecoense, porque o Avaí está ganhando os jogos. A Chapecoense também precisa ganhar nesse momento. Isso faz parte também do jogo? Acho que faz parte da competição, né? As equipes estão buscando o título, né? A gente já tem a vantagem da final, mas nosso objetivo ainda é buscar o título no segundo turno. E o campeonato está aberto, né? Eles estão ganhando de lá, a gente daqui. Vamos ver até o final, né? Quem que consegue segurar. Ô Dutra, agora é interessante que não é a primeira vez que o Avaí tem essa capacidade de indignação no meio do jogo, consegue reverter o quadro, né? O Avaí não saiu vencendo da forma que queria, não saiu com o resultado da forma que queria, mas saiu de campo pelo menos com a vitória, e aquela foto no final do jogo mostra bem a dedicação, a vontade de vocês, a união do grupo, né? Sim, como você falou, a união do grupo, né? Até o final a gente tem essa característica de acreditar. No trabalho do nosso professor, né? O nosso grupo tá bem ciente do que está fazendo em campo, então a gente sabe que qualquer momento, qualquer um ali da frente, ou nesse caso até o alemão, pode resolver, né? e dar aquele ânimo para a gente continuar lutando. E estando em casa como fora de casa, deu para ver que o nosso time tá bem focado mesmo, né? em ser campeão catarinense, então a gente está acreditando e fazendo de tudo para ganhar os jogos. Não, você foi contratado como atacante, claro, para fazer coisa, mas também você está virando garçom aqui no Avaí, né? Você está fazendo muita assistência. É legal fazer gol, mas dar assistência também é uma emoção diferente, né? Eu fico muito feliz, né, de poder ajudar também com assistência. Eu já joguei uns anos atrás de meia, então é uma situação que eu já fiz bastante na minha carreira. Só que hoje é um 9 diferente, né? Eu brigo na frente, tento abrir espaço, né? Último passe, eu faço o que eu posso ali, né? Para ajudar o Avaí. Estou sendo muito feliz que nos últimos jogos foram algumas assistências, alguns gols, e que continue assim. Eu vou procurar sempre buscar, na minha função, né? Ajudar o Avaí. A comemoração é igual? Comemoração é o que veio ali, acho que foi uma alegria muito grande, né? Tô falando da assistência do gol? Cara, eu fico feliz, vou para casa satisfeito, né? Lógico, quando a gente ganha. Porque não adianta nada fazer um gol, dar um passe e o time não ganhar. Enquanto o Criciúma, eu fiquei um pouco chateado. Dei um passe, fiz um gol e a gente acabou perdendo o jogo, né? Então, acho que quando vem com uma vitória, independente de dar o passe ou não, eu vou para casa sempre mais aliviado e feliz. Bom, no primeiro tempo, a impressão que se tinha é que você estava muito isolado na frente, poucas jogadas o Avaí criou na primeira etapa. O que aconteceu no intervalo para que no segundo tempo o time reagisse da forma como reagiu e você mais participativo, inclusive, do jogo? Foram as alterações ou foi algo de vestiário? Cara, acho que o gol muito cedo, né, deu uma moral muito grande para o time deles, e o nosso time demorou um pouco para conseguir se adaptar àquele jogo, porque não sei se você assistiu o jogo, foi um dos campos mais difíceis que eu joguei na minha carreira. Eu não consegui ver, o campo não era nem um pouco nivelado, né? Tinha montanhas e fora do normal do futebol, né? E para a gente, que é um time que gosta de jogar, né, dificulta um pouco. Mas no segundo tempo, o Claudinei fez uma mudança tática, né, que já deu uma outra cara para o time. Ele está de fora, ele entendeu bem o jogo. A gente ali não tem muita noção. E depois, com as mudanças também, acho que o time dele já estava um pouco mais desgastado, ele colocou sangue novo, né? Os jogadores estavam lutando bastante. Então, acho que a gente jogou com o que tinha para aquele jogo, né? Os meninos que entraram foram muito bem também, a bola começou a chegar mais. E no final foi aquele prêmio para o nosso time pela luta. O Dutra, é uma semana pré-clássico, né? Muda alguma coisa na questão preparação, na questão concentração, a conversa entre vocês? Porque o Claudinei, por exemplo, no clássico do primeiro turno, falou que para ele é um jogo como os outros, que precisa vencer da mesma forma que os outros adversários. Mas como é que você enxerga um clássico? É um jogo onde o Avaí precisa vencer para seguir na briga pelo título do retorno, mas também tem toda aquela questão do torcedor querer vencer o rival. Não, eu respeito o torcedor, entendo a importância desse jogo na cidade, mas para mim, eu vou concordar com o que o Claudinei falou, é um jogo de tamanha importância, como foi agora contra o Brusque, como foi contra o Tubarão, como foi, né, contra todas as outras equipes, porque a gente quer ser campeão, né? O Avaí
tem que ganhar do Figueirense, como tem que ganhar do Almirante de Barroso, como tem que ganhar de todos os times. E é lógico, tem mais torcida, tem tudo que envolve, né? É um espetáculo, né? Um clássico, mas a preparação, o foco, a concentração é igual, né? Porque você vê que o Avaí está com o objetivo, está claro, que a gente não está jogando jogo por jogo, não. A gente quer mesmo ser campeão. Gols 45, gols 47, definido dessa forma. O Avaí tá sofrendo o coração, hein, cara? Ah, tá sofrendo. Eles estão. Eu sinto, né? Vou pedir desculpa, porque fica gostoso ganhar assim também. Eles devem ir pra casa dormir mais tarde, né? Com a adrenalina do jogo. Mas o time que gosta de emoção, né? Cara, desde que eu cheguei aqui, não foi a primeira vez, né? É um prazer estar vivendo esses momentos aqui. É um time, poxa, não desiste nunca. É uma característica que eu já tinha, então eu trouxe isso pra cá, já foi muito bom correr, ver o time, todo mundo correndo junto ali, acreditando. E eu sei que, espero que não tenha muitos jogos assim, mas de vez em quando é gostoso uma vitória dessa. Sendo a vitória no final, o que importa? Ganhando, né? Sempre bom. Mas se puder fazer uns gols um pouquinho antes, né? Com uns 38, assim, né? Já fica tranquilo. Fica um pouco melhor pra quem tem problema de coração, né? Ô, Dutra, você falou e seguiu a mesma lógica do Claudinei, que é um jogo comum pro Avaí, como todos os outros. Mas existe um diferencial aí no dia a dia, o torcedor passa, fala, oh, agora é o clássico, hein? Tem que vencer. Como é que funciona também esse relacionamento? Existe também esse apoio, essa cobrança por parte do torcedor? Cara, nosso momento é muito bom, né? Então a gente acredita que o nosso torcedor, ele quer a vitória, ele acredita muito no time dele, né? É uma paixão, a gente respeita isso. Só que eu não posso menosprezar um time pequeno e aumentar a minha concentração. Eu tenho que ser profissional a ponto de chegar no mesmo horário do treino, fazer as mesmas coisas que eu faço durante a semana, né? Porque eu vou ser exigido do mesmo jeito, né? O meu corpo precisa estar bem no dia, eu preciso estar bem concentrado para fazer as jogadas, né? Então, nesse sentido, a preparação é a mesma. Ô, Dutra, vocês têm que dar uma olhadinha sempre nas duas tabelas a partir de agora, né? Porque na tabela geral, o Avaí e a Chapecoense estão com a mesma pontuação e qualquer tropeço de um dos lados pode fazer com que a decisão seja o aqui ou lá. Como é que está sendo esse dia a dia para vocês? Ou vocês preferem não olhar também para a tabela geral? Cara, tem que prestar atenção em tudo, né? É um campeonato que tem as regras, você tem que saber o que você está jogando. Só que o nosso objetivo ainda é ser campeão no segundo turno. Tá todo mundo pensando em tirar esses pontos e ser campeão. Então a gente não pode, vamos só fazer os pontos, torcer pro Chapecoense, porque se o Joinville ganhar também, e eles podem ganhar. Então a competição está aberta, né? O Avaí tem o primeiro objetivo, lógico, entendendo o regulamento, para tudo que vier de ajuda pra gente é bem-vinda. Fechou. A minha só última pergunta, então, só falar dos momentos que são parecidos no primeiro turno, né? No primeiro turno o Figueirense não vinha bem, o Avaí estava em uma boa fase, e agora no retorno é a mesma situação, o Avaí continua bem e o Figueirense continua numa fase que não consegue emplacar. Isso de alguma forma pode deixar o clássico mais disputado, exemplo, como foi no primeiro turno, na sua opinião? Desculpa, pode deixar o clássico mais disputado? É, mais disputado. Mais disputado do que já é da história, acho que não. Eu acho que a história de Santa Catarina, eu não acompanhei, mas vocês devem saber que sempre foi muito disputado, né? E eu imagino, como em São Paulo, como no Rio, quando se fala de dois times da capital ainda, né? Ninguém quer perder. Como a gente já ouviu essa frase, clássico não se joga, clássico se ganha, né? Então, o que a gente vai fazer? A gente vai dar o melhor, né, e ser profissional na semana e jogar com todas as forças, como eles também vão lá. Fechou. Valeu? Obrigado, pessoal.